Dessa vez tivemos que pagar 84 mil reais por esses peixes, mas hoje eu vou te contar o porquê tudo isso de peixe. Esse pedido foi dividido em duas entregas. A primeira chegou à noite trazendo 12 pirararas, todas acima de 20 quilos, sendo a maior delas essa daí com 32 quilos. 32.700. Enquanto você tá vendo esse peixão bonito, já aproveita e segue o perfil Pesqueiro 7 Barrocas. Na segunda entrega chegaram mais 12 pirararas, totalizando os 560 quilos do pedido. Já deixa no comentário se você descobriu quanto pagamos por quilo desses peixes e se você acha que a gente fez um bom negócio. A grande verdade é que todo esse investimento em peixes é para melhorar cada dia mais a experiência para você e sua família que vem pescar e que logo logo poderá se hospedar aqui no Pesqueiro 7 Barrocas.